pegar a água, não, na medida, pegar a água e cai fora. Ou o material, vai que pegar o vela, cai o material fora, aí você fica, tá? Produto do carro-chefe, o produto melhor que tem no mercado, hein? Sempre joga nas bordas da parede para ele enchendo, tá? Certo. Joga ele no meio, sempre nas bordas, na parede. Você viu lá que tem uma espátula manual para você fazer os cantinhos, ok? Quando você vai raspar, não raspa ele forte. Raspa ele só com peso leve, ó. Entendeu? Vou fazer só esse pedaço, depois vocês se viram pra fazer o resto. Aí a altura dos dentes, aí você pode regular, né? Pode, gente, ó. Por exemplo, não é que... Vocês não precisam comprar várias medidas de reguinha. Se você comprar esse rastelo que já tem essa orelhinha, essa rabinha aqui, ó. Esse denteadinho aqui, ele vai dar mais ou menos 2,5, tá? De 2 a 3, se eu não raspar ele, levar ele leve. Eu quero mais, até 10 milímetros, eu regulo nessa aba aqui, ó. Tá certo? Eu aqui tem 3, eu vou apanhar 7 a mais acima desse piquinho aqui. Põe uma régua com um paquímetro e mede ali ou com a antena, tá? Ok? Aqui, ó, vai leve. E o rastelo, ele é pra esperamar o produto. Deixar altos e baixos complica. Depois você vem com o menino aqui, ó. Tá meio. Tá grosso, né? Não, ele rola muito. Ele tá encostando, ó. Não, eu lavei ele. Tá. Mas só que ele fica. Tá prendendo o meio, tá riscando. É, eu vou ter que abrir ele. Agora outro. O que eu faço quando ele tá aqui, ó? É, tudo que esse piso, ele gosta que você vibra ele. Eu também não sabia, não. Você pode ver, se tem uma espessura mais do que 5 milímetros, você vibra ele. Isso também ajuda, porque tudo alto nivelante, ele gosta que você vibra. Não é isso que vocês usam no concreto? Senhores, algum aqui campeão? Vamos espermar o resto aqui? Vamos lá? Quem aí? Já estou com a metade do seu ganho. Não, não achar então. Foi o seguinte, o almoço, ó. O almoço é nas duas. Tira. Isso, vai lá. Pode colocar ele tudo aí. Pode jogar aqui. Ó, só porque o senhor está me ajudando, pode deixar que eu vou pagar o almoço. Olha a conta, só não vou pagar cerveja. Ah, não. Você viu ali o seu Rodrigo? Seu Rodrigo. Falou de cerveja, ele tá até. Cerveja com ele. Sexta-feira. Opa, sexta-feira. Esse aqui você misturou todo aquele saco de 20 quilos. De 4 a 5 metros, né? De 4 a 5 metros. Os colegas já viram. 4 a 5. Na verdade, fica marcando em 4 metros, tá? Você pode colocar 5% a mais ou a menos. Eu era bem nivelado, faz 5 metros. O espelho, hein? Vai fazer próximo 3 horas em 5 milímetros. Em 3 milímetros, ele vai fazer mais ou menos. Eu acho que eu coloquei. Ó, gente, ele tá perguntando um saco. Mas só espalhar tudo. Quantos metros quadrados ele vai dar? Em 3 milímetros, ele consome 5,1 kg em 3 milímetros. Que seria 3
vezes 1.7, que é 1,7 kg por milímetro. Então é 3 vezes 1.7 vai dar 5.100. Se você pegar 20 quilos e dividir por 5.100, vai dar aí, vai dar 4, vai dar 4. Próximo 4, tá? 4.3.8. Vai dar tempo de esparramar de novo, porque ele passou mais fumo lá. Eu passei mais fumo, mas... Gente, qualquer parte irregular que ficar, vai aparecer, você sabe, vai apresentar no vinícola, tá? Então, precisa ter uma boa habilidade, saber fazer o trabalho, que o certo era fazer isso. Ó, se você, isso aqui também serve, tá? Pra você... Eu não quero fazer essa coisa mesmo, pronto. Se é pronto lá, ó, levou lá e vai fazer isso, ó. E outra, outro segredo. Tem pessoas que, ó, bota atenção nisso que eu vou falar pra vocês, tá? Por que que... Ó, senhor, por que que falaram pra mim que esse rolo, é que ele não tá legal, mas diz que esse rolo, ele marca. Quando você faz lá, você para ali e volta, ele marca, quando ele seca, ele fica uma parte meia... Ondulada. Ondulada. Qual é o segredo? Lógico, se você fizer isso aqui, ele vai lá na parede, sujou. Então pega ele aqui, ó. Ó, eu presta atenção aqui, ó. Eu trago aqui e não paro e levanto. Eu passo que nem um... Você já viu o avião quando ele sobe? Vai embora. Tá certo? Ó aqui. Vai lá, ó. Você levanta. Vem pra cá. Levanta ele, como se estivesse subindo. Aí ele não vai ficar, é diferente de fazer isso aqui, ó, com a marca. Bolha porque eu coloquei pouco. Aí ele dá bolha, não tamponou corretamente, tá? Aí secou, já tá pronto pra instalar. Secou, pode, não precisa nem lixar. Show de bola. Mas ele que nivela isso aí, não. É o próprio material. Gente, ó, em questão de nivelamento, vocês precisam tirar ponto de nível. Teve um local aí que eu fui fazer, tinha lugar que dava 3 milímetros, lugar que dava 7 milímetros, tinha lugar que dava 15 milímetros, outro lugar dava 2,5. 2,5 cm. Como é que você vai fazer uma coisa dessa? Eu usei, meu filho tem nível a laser e colocou. Nivelamos e colocamos a talisquinha, colocando uma mangalha no meu dedo, colocamos ali a altura, para eu saber a altura da mão que eu tinha que fazer nivelar. Lá era um piso de madeira que tinha que ser preciso o nível. Aí eu fiz isso aí. Tá? Lá que eu fiz o segundo lugar que eu tinha que fazer em 3 etapas. Primeira etapa, metade. Lembra que ele falou que esse material pode ser dupla camada? Ah, sim. Tá. Ele pode subir até... Pode, ele pode ir até 30 milímetros, 10. Mas aí não pode uma etapa, uma única etapa não. Não, faz aí, faz de novo aquela, todo aquele procedimento e depois começa ele de novo, isso. Isso, que nem aqui. Ah. Vamos falar que tem 30 milímetros. Certo. Então eu faço a primeira com primer. Certo. Depois eu vou jogar primer aqui, faço mais 1 cm. Depois eu faço mais outro, dando os 30 milímetros. Não pode fazer os 30 milímetros numa etapa só. Ah, entendi. Ah, mas com o próprio material, não precisa fazer as outras aplicações? Com o próprio? Não, é uma hoje, 10 milímetros hoje, 10 amanhã, aí eu vou gastar 3 dias. Sim, sim. 10 mas... hoje, 10 amanhã. Quer dizer, só com ele próprio? Com ele próprio. Ah, só que sempre camada. Fazer essa preparação. Nivela sobre nivela, é preciso usar o prime básico. Certo? Porque eu vou vender, eu nunca mexi com isso, eu aprendi. Você vai trabalhar de vendedor? Eu nunca sei aplicar isso aí, eu nunca apliquei, nunca vi, primeira vez então. O melhor vendedor é aquele que sabe, sabe o que vai acontecer. Você canta e assovia? Se você for conseguir cantar e assoviar, você vai ser um bom vendedor. Mas vamos ver, vai lá. Gente, é isso aí.